todos são atletas importantes. Assim como o Samuel, o Pikachu também saiu de maca do último jogo do Fortaleza, assustando e preocupando todo mundo. Mas o clube publicou umas fotos do último treino e nessas fotos estava o menino Pokémon, Iago Pikachu, portanto treinando normalmente, sem problema, sem susto mais para a torcida tricolor. E outra boa notícia é essa aí do Moisés, que inclusive esteve no banco no último domingo, mas não foi utilizado ainda, está pegando o ritmo novamente depois de passar por uma fratura no pé que ele teve em janeiro, também passou por cirurgia, mas cerca de 2 a 3 meses se recuperando, pode ser que ele já seja utilizado amanhã também nesse jogo do Leão, porque também é um atleta muito importante. Então o torcedor tricolor vive um misto de boas notícias e más notícias e assim vai levando ao longo da temporada. Cabe ao clube administrar da melhor forma possível.